E agora a gente vai contar a história da dona Maria Zelina. Ela completou hoje 100 anos, parabéns, e recebeu um presente muito especial. Quem conta pra gente que presente é esse é a repórter Alice Bastos Neves. A primeira vez em um estádio de futebol. Você lembra como foi a sua? Quais foram as suas impressões? Achei muito lindo, bem arrumadinho, tudo bem caprichado, né? Bem grande, bem bom. Tá bonito, bem bom. Para quem tem 4 anos como Alice, tudo isso aqui é muito novo. Mas o Inter é um clube centenário. Há 100 anos, nem a bisavó da Alice tinha nascido. Essa televisão por onde a gente está conversando nem existia. Mas já existia o futebol. E começava uma história de paixão por ele. Uma paixão que só cresceu ao longo do tempo até ficar gigante. Dona Maria Zelina Abreu, avó Zelina, 100 anos. Eu estou bem contente, bem faceira. Teve 12 filhos, mais 2 adotivos. E sem largar o crochê, nos explica a paixão que sente pelo futebol. É mesmo que um amor de mãe por filho. Amor em cada coisinha que ela separa para colocar nessa mala. A avó vai viajar. Foi um convite da neta. E daí ela disse para mim, eu vou contigo. Daí eu disse, a senhora sabe para onde? Não, nós vamos para o Beira-Rio. Daí ela me olhou e disse, embora, vamos lá. Retoques na maquiagem, o cabelo arrumado. A avó Zelina pediu de presente de aniversário uma visita ao estádio do Inter em Porto Alegre. Saiu da cidade onde mora, Cruz Alta, e viajou quase 300 quilômetros. Na chegada, só com a ajuda de uma bengalinha, passos firmes. Na idade da gente, a gente cansa um pouco, né? Então, pé direito para entrar no gramado e lá vai ela. Para dentro do Beira-Rio, pro centro do campo. Alguns passinhos e... Que bom que estivessem jogando, né? Aí sim. Pela animação, quem sabe ela mesmo não tenta. Vó, tá pronta pra sair correndo fazer um gol lá naquela goleira? Tô. 100 anos, gente! E toda essa disposição. A família inteira veio festejar. Quem é a avó mais amada do mundo? Zelina! Zelina! Ganhou camisa personalizada, carteirinha de sócia e ganhou o próprio Beira-Rio. Vovó, pega o Beira-Rio, ele é seu, todo seu. Obrigada. Muito obrigada. Porque hoje o estádio é todo dela. Só estava faltando um abraço, da Alice. Só mais um. Isso! Quase um século de diferença. E hoje elas compartilharam exatamente o mesmo sentimento. Se Deus quiser, um dia eu volto. Tchau. Um beijo.